Bom, olha, nessa semana a gente segue falando sobre o PT. O partido lançou oficialmente as diretrizes do plano de governo. A gente separou alguns pontos importantes para debater por aqui. Acompanhe, quem nos vê por vídeo está na tela também. Um dos pontos é a questão do teto de gastos, bastante polêmica, que o Partido dos Trabalhadores afirma que vai revogar caso seja eleito. E a revisão do regime fiscal vigente no país. No documento, os petistas também criticaram as privatizações de estatais, como a Eletrobras, Petrobras, Correio e bancos públicos. Nós temos também mais alguns pontos a discutir, é a segunda parte do programa. Está aí na tela também. A reforma trabalhista está presente no programa. O PT dizia, lembra, que acabaria com a lei aprovada em 2017, durante o governo de Michel Temer, mas no plano lançado pelo partido, diz que quer debater e negociar uma nova lei trabalhista, com destaque para trabalhadores autônomos, de aplicativo doméstico, entre outros. A reestruturação sindical também foi citada no programa. O PT quer voltar a fortalecer os movimentos sindicais, dando mais autonomia aos grupos e às negociações coletivas. O Partido dos Trabalhadores afirma ainda que vai promover mudanças no sistema previdenciário. Alfredo Scaffi, um plano de governo praticamente totalmente diferente do que a gente vê que vem sendo proposto pelo governo atual. Isso vai deixando mais clara a polarização realmente. A divisão de opiniões no país, né, entre a própria população. O que que você destaca de principalmente nesses pontos que a gente trouxe agora? Veja, Adriana, esse não é um programa de governo, esse é um programa de destruição do Estado brasileiro e das finanças do país. O ministro Paulo Guedes assume um governo como ministro da Economia, fazendo mágicas e flexões diárias para contornar o prejuízo bilionário de centenas de bilhões de reais que o governo anterior, de Dilma Rousseff, deixou para o presidente Bolsonaro. Veja bem. Quando você fala em revogar teto de gastos, você fala que você não concorda com uma lei de responsabilidade fiscal. Veja o nome da lei: Responsabilidade Fiscal. Isso quer dizer o seguinte: vai permear no governo do PT, eventual, uma irresponsabilidade fiscal. E que se dane o povo que vai pagar essa conta depois. Esse é o tipo de política retrógrada, atrasada, que não combina com o século XXI. Eu não sei onde esse pessoal está com a cabeça. Eles querem Brasília maior do que o Brasil, eles querem o Estado inchado, eles querem quebrar o Tesouro Nacional. As reformas que foram feitas, Adriana, foram feitas a duras penas pelo presidente Michel Temer, pelo presidente Bolsonaro. Duríssimas penas. Veja bem, imagina uma reforma da Previdência passar como passou, com um consenso geral, e depois vem uma pandemia, e todas as centenas de bilhões de reais que seriam economizadas com a reforma da Previdência foram destinados aos estados e municípios. Então, nós precisamos botar a cabeça no lugar. Como assim revogar a reforma trabalhista? Como assim falar que vai ressuscitar sindicato? Meu Deus do céu, sindicato produz quanto emprego no Brasil? Sindicato produz que tipo de riqueza no Brasil? O que que eles trouxeram para o Brasil nos últimos 20 anos de bom? Qual foi o legado que eles deixaram positivo? Nenhum. Zero. Então eu vou dizer uma coisa para você, Adriana. Programa de governo do PT em nada é a mesma coisa. Aquilo não é programa de governo. Aquilo é programa de acolhimento do poder centralizado na mão de algumas pessoas. É isso que eles querem. Eles querem somente o poder. Eles não estão pensando no país. É o que mostra esse tipo de programa que, para mim, não é programa nenhum. Cristiano Vilela, alguns pontos do programa, muitas vezes houve uma discussão prévia sobre isso, algumas mudanças, algumas alterações, e de que forma essas mudanças visam tentar convencer o eleitor também? Olha, Thiago, eu vejo que vários desses pontos são pontos historicamente defendidos pelo PT, pelo Partido dos Trabalhadores. Eu, pessoalmente, não me surpreende a maioria dos elementos que foram colocados nessa apresentação das propostas, dos pontos do programa de governo do ex-presidente Lula. Um ponto que me chama a atenção, eu gostaria de ressaltar, para reflexão de todos nós que acompanhamos a política, dos espectadores, dos eleitores nesse momento, é que
consta desse plano de governo a questão da revisão do teto de gastos, que, como muito bem dito pelo SCAF, é algo previsto na legislação, é algo previsto na própria Constituição. Entrou no sistema jurídico brasileiro como uma emenda constitucional. Agora, o que me chama a atenção é que os dois candidatos, os dois pré-candidatos que estão mais bem posicionados nas pesquisas, que estão polarizando a disputa eleitoral, presidente Bolsonaro e presidente Lula, os dois deram declarações recentes dizendo que vão rever o teto de gastos, o que realmente chama muito a atenção e o que realmente é muito preocupante para o nosso país. É importante lembrarmos que o teto de gastos foi uma emenda constitucional aprovada durante o governo do presidente Michel Temer e que ela vem a trazer um elemento muito saudável para a economia brasileira, que é estabelecer um limite para os gastos atualizados com relação à correção dos valores financeiros de ano para ano, mas estabelecendo um teto de gastos para evitar o superendividamento público de uma forma desnecessária. O Partido dos Trabalhadores, no governo antecedente, da presidente Dilma especialmente, aumentou demais o gasto público e isso acabou redundando numa forte crise econômica. O presidente Bolsonaro também já teve pelo menos duas ocasiões onde furou o teto, especialmente na questão da PEC dos precatórios, que chamou muito a atenção e deixou o mercado bastante desconfortável nesse sentido. Agora, eu vejo que é importante a gente analisar esse ponto. Os dois principais candidatos defendendo acabar com o teto de gastos.